Eu parei os outros stories porque tava começando a dar ruim. Quem me conhece sabe que a choradeira ia vir e foi meia hora de muita emoção aqui. Agora eu tô firme podendo conversar, apesar da cara inchada do momento. É porque eu não podia deixar de contar os bastidores, cara. O principal, anteontem eu chamei o responsável pela ação toda, que é o Thiago, um cara fantástico, muito gostoso trabalhar com ele. Falei, Thiago, o Ronaldinho comemorava assim no Atlético, e cara, acho que a cereja do bolo. Eu vou encerrar falando assim, Ronaldinho Hulk, repete assim e tal. O máximo que eu vou ver, eu não, velho. Aliás, tá ali, ó, na sala da minha casa. Mostra o tanto que representa pra mim. E aí, o Pedro Souza, ontem, fotógrafo, falou assim: Fael, pô, podia rolar aquela comemoração. Eu printei minha conversa de 24 horas. Como é que o coração atleticano ele tem essa sinergia, esse mesmo pensamento? O Pedro falou assim: queria tanto ver a comemoração do Ronaldinho e do Hulk. Eu falei: Pedro, olha o que eu tô falando aqui, ó. E pra encerrar, cara, a caixa de mensagem tá assim, ó. Não para de chegar mensagem. Eu vou ler. Como eu tirei o dia pra descansar, eu vou descansar hoje, vou ler muita mensagem. Não vou conseguir responder, mas eu vou ficar curtindo a galera, vai aparecer lá visualizado e tal, aos poucos, mas muito obrigado, galera. É um carinho único, assim. Igual o Bolívar fala, é muita energia positiva que vocês mandam pra gente. Beijo de coração e eu vou deixar o Instagram pra vocês seguirem aqui. Todas as fotos, vídeos e entrevista, tudo será publicado nesse perfil aqui e no canal do Camisa 12 também.